Olá amigos! O peixe lua, também conhecido como mola, é um peixe notável encontrado nos oceanos do mundo. Eles são conhecidos por seus corpos achatados e únicos, que podem atingir tamanhos impressionantes, às vezes com mais de 3 metros de comprimento e pesando mais de 3 mil libras. Apesar de seu enorme tamanho, os peixes lua são gigantes gentis que comem principalmente águas-vivas, zooplâncton e peixes pequenos. Você já se perguntou como as pessoas preparam peixes-lua gigantes? Vamos explorar aqui mesmo! Os peixes-lua são encontrados na maioria dos oceanos do mundo, ocorrendo frequentemente perto da superfície da água. Embora sejam peixes grandes, os peixes-lua não são predadores fortes, e em vez disso, são peixes passivos e são facilmente vistos enquanto nadam e mergulham para trás ao longo da coluna de água em busca de alimento. Os peixes-lua também são conhecidos pelo seu comportamento de banho de sol, onde se deitam de lado para absorver os raios solares, ajudando a regular a temperatura corporal. Este peixe atraente tem um estilo de natação lento e gracioso e é considerado um dos peixes ósseos mais pesados do mundo. Sua biologia única e natureza gentil fazem deles um assunto de interesse tanto para biólogos marinhos quanto para entusiastas dos oceanos. A pesca do peixe-lua não é uma atividade comercial comum devido ao seu grande porte e às dificuldades e limitações de sua captura. Os barcos de pesca costumam usar redes grandes para capturar peixes-lua. Os peixes-lua não se movem tão rapidamente quanto outros predadores, portanto, capturá-los geralmente requer paciência e observação cuidadosa. Após a captura do peixe-lua, os pescadores devem utilizar máquinas para levar o pescado do mar até o local de processamento. O tamanho deste peixe pesa mais de 1,2 toneladas, por isso é impossível usar a força humana para transportá-lo. Após a captura do peixe-lua, o processo de limpeza é o primeiro e mais importante passo. Devido ao grande tamanho e à casca dura do peixe-lua, o trabalhador terá que usar uma faca afiada para cortar as barbatanas do peixe. Em seguida, corte pedaços grandes e divida a carne do peixe-lua em pedaços grossos de carne. Devido ao seu grande porte, o corte do peixe torna-se um desafio exigindo do trabalhador alta técnica. Os recortes podem incluir a polpa e a pele do peixe. A polpa branca do peixe-lua é uma massa de colágeno que parece muito mastigável ao toque. Porém, após o cozimento esta carne ficará macia, transparente, com baixo teor de gordura e muito saborosa. O próximo passo é retirar os órgãos internos e intestinos do peixe-lua. Esta etapa precisa ser feita com muito cuidado. Em alguns lugares, os intestinos do peixe-lua são uma iguaria, por isso são sempre retirados primeiro para processamento. Depois que os intestinos forem removidos da membrana e limpos, o chefe usará uma faca para cortar uma linha ao longo de todo o intestino, depois lavará bem e raspará as impurezas de dentro dos intestinos do peixe. Em seguida, o chefe cortará os intestinos em pedaços curtos de cerca de 20 cm e embalará para preservação. Como a pele do peixe é muito dura e pontiaguda, ao retirar a pele do peixe da carne, o chefe usa sempre luvas para proteger as mãos. Cada etapa é feita com muito cuidado para não cortar as mãos ou a carne do peixe. Após a retirada completa da pele, a carne será lavada com água limpa para retirar as impurezas restantes. Agora a carne do peixe-lua está pronta para ser preparada em diversos pratos deliciosos.
A carne do peixe-lua tem uma textura solta e macia, ao contrário de outras carnes de peixe. A carne do sunfish é pobre em gordura e rica em nutrientes, rica em proteínas e minerais importantes, tornando-se uma iguaria única e rara que oferece benefícios nutricionais significativos. É uma fonte de proteína de alta qualidade, essencial para o crescimento e recuperação muscular, ao mesmo tempo que é relativamente pobre em gordura e rica em ácidos graxos ômega-3 saudáveis, benéficos para a saúde do coração. A carne de peixe-lua fornece uma variedade de vitaminas e minerais, incluindo vitamina B12, que é importante para a função nervosa e produção de glóbulos vermelhos, antioxidantes que ajudam a proteger as células contra danos, e fósforo, que é muito importante. Importante para a formação óssea e reparação celular. No entanto, devido à sua raridade e dificuldade de colheita, a carne de peixe-lua não é comumente encontrada nos mercados regulares e é muitas vezes considerada uma iguaria nas áreas onde está disponível, sendo algumas áreas regulamentadas ou limitadas. Regime de pesca para proteger esta espécie. Ao pescar o peixe-lua, os pescadores também capturam muitas outras espécies de peixes, incluindo um peixe muito caro, que é o linguado. Vamos aprender como os pescadores preparam o peixe halibute. Depois de pescar o linguado, a primeira coisa a fazer é limpar o peixe. Os pescadores irão lavá-los bem em água fria para remover resíduos da superfície. Depois de limpo, eles colocarão o peixe em uma superfície plana e usarão uma faca afiada para cortar uma linha ao redor da cabeça do peixe para remover a cabeça do linguado. Em seguida, é processado os órgãos internos, o chefe usará as mãos para puxar e remover suavemente os órgãos internos. Eles usam uma faca para retirar com cuidado as partes não utilizadas e podem guardar o fígado do peixe ou os ovos de linguado dourado, que também são retirados com cuidado para não quebrar. Em seguida, use água fria para lavar o interior da barriga do peixe e remover qualquer sujeira restante. Em seguida, use uma faca afiada para cortar ao longo da espinha, de cima para baixo, e separe cuidadosamente a carne do filé das espinhas do peixe. Cada pedaço de filé de peixe será colocado intacto em uma bandeja de metal. O chefe continua virando a barriga do peixe de cabeça para baixo e separando a carne da barriga dos ossos, sua habilidade é tão perfeita que não sobra um único pedaço de carne. As espinhas do peixe são então separadas da carne do peixe. Por fim, a carne do peixe halibute é cortada em pedaços de sashimi de igual espessura e colocada num prato à espera de ser degustada. Além disso, as cobras são uma fonte sustentável de carne, considerada uma iguaria e consumida pelo seu sabor e benefícios para a saúde, Componentes do veneno de cobra são usados em pesquisas médicas para criar medicamentos como anticoagulantes e medicamentos para tratar hipertensão e ataques cardíacos. No vídeo de hoje, vamos explorar juntos como os agricultores indonésios criam essas cobras especiais. Uma típica fazenda de cobras abriga inicialmente cerca de 50 a 100 cobras em uma instalação de médio porte e se expandirá à medida que o negócio crescer. As cobras são carnívoras e comem principalmente presas vivas ou pré-mortas, como camundongos, ratos ou até mamíferos maiores, dependendo do tamanho da cobra.
Os horários de alimentação variam, cobras menores ou mais jovens podem se alimentar duas vezes por semana, enquanto cobras maiores ou maduras podem ser alimentadas com menos frequência, geralmente uma vez a cada uma ou duas semanas. Os proprietários devem garantir que a presa seja adequada ao tamanho da cobra para evitar problemas de saúde como asfixia ou indigestão. A criação é um aspecto importante da criação de cobras, especialmente para espécies que são populares no comércio de animais de estimação ou pelas suas peles. Isto envolve a escolha de parceiros saudáveis e geneticamente compatíveis para garantir uma prole saudável. A época de reprodução deve ser monitorada e as condições podem ser ajustadas para estimular o comportamento de acasalamento, exigindo ajustes nos ciclos de luz ou temperatura. Ovos recém-nascidos ou filhotes de cobra requerem cuidados especiais para garantir uma alta taxa de sobrevivência, muitas vezes exigindo o uso de uma incubadora ou de um ambiente específico com temperatura e umidade controlada para os ovos. As cobras são frequentemente colhidas quando maduras para maximizar o rendimento de carne, pele e quaisquer outros subprodutos, como veneno ou órgãos usados na medicina tradicional. A idade em que as cobras são colhidas pode variar, mas geralmente corresponde a quando atingem um tamanho comercializável e a sua pele é de ótima qualidade. O método de abate pode variar, mas em geral precisa ser rápido para evitar sofrimentos desnecessários. Algumas áreas podem usar decapitação. Para extrair o veneno, isso pode ser feito enquanto a cobra ainda está viva, pois é a única forma de extrair o veneno. Depois que a cobra morre, ela geralmente é esfolada. O couro é cuidadosamente removido para mantê-lo intacto para processamento em artigos de couro. Todas as etapas são feitas manualmente para garantir que o couro não seja danificado. O couro passa então por um processo de curtimento preservativo, que pode incluir tratamentos com produtos químicos ou substâncias naturais para evitar a deterioração e prepará-lo para a fabricação. A pele de cobra é conhecida por seus padrões únicos e visualmente marcantes, que variam muito entre as espécies. Esses padrões costumam ser complexos e podem incluir formas de diamante, linhas em zigue-zague ou formas em forma de rede, tornando cada peça única. A pele de cobra é resistente, flexível e resistente à abrasão, por isso é adequada para muitos usos na moda. Cada pele de cobra, quando vendida no mercado, tem um preço muito alto, de até $2.000 a $3.000 por conjunto. Isto motivou muitos agricultores indonésios a abrir explorações de cobras, criando empregos e uma fonte estável de rendimento para os agricultores. Já a carne de cobra é separada dos ossos e processada para consumo imediato ou congelamento. A carne de cobra precisa ser manuseada com cuidado para evitar contaminação. A carne de cobra é rica em proteínas e pobre em gordura, o que a torna uma alternativa mais saudável às carnes tradicionais. Também contém aminoácidos essenciais e é uma boa fonte de minerais como ferro e ácidos graxos ômega 3, que são benéficos para a saúde do coração. Em alguns mercados, especialmente na Ásia, a carne fresca de cobra é vendida ao quilo, com preços que variam entre $25 e $40 por quilograma, dependendo da espécie e das condições do mercado.
Outros órgãos ou partes de cobras podem ser usados em medicamentos tradicionais. A vesícula biliar ou o sangue de algumas cobras às vezes é consumido cru ou seco e em pó para uso em vários tratamentos, que se acredita controlar doenças como artrite ou obesidade. Fortalecer a vitalidade. Estes medicamentos tradicionais têm preços muito elevados, até 200 USD em grama em mercados especializados. Em particular, o povo indonésio também seca cobras inteiras, este é um método único e interessante. O fazendeiro enrola cada cobra em um círculo e a coloca no forno para completar o processo de secagem. Este material especial desempenha um papel importante na medicina tradicional e é exportado principalmente para o mercado chinês. A cobra seca tem sido considerada um medicamento valioso em muitos sistemas de medicina tradicional em todo o mundo, graças à sua capacidade de regular eficazmente a circulação sanguínea, curando muitas doenças, especialmente distúrbios circulatórios.